meu pai, meu herói. O meu herói de toda a vida não é protagonista de nenhuma história em quadrinhos, filme de ação ou lenda antiga. Pelo contrário, ele é bem real e eu lhe devo a minha vida, pois meu herói é você, meu pai. Hoje, neste dia tão especial em que celebramos a grandeza de todos os pais, nós fazemos uma homenagem aos pais, principalmente aqueles pais que são exemplo, que são heróis, que inspiram seus filhos. Graças a Deus, eu tenho a oportunidade de ter meu pai, Toninho Cardoso, que me inspira, que é meu herói. E está sempre presente na nossa vida, na vida da nossa família, mesmo que a quilômetros de distância. Para você, pai, que é o melhor exemplo para os seus filhos. Para você, que é inspiração, que é referência. Nós te agradecemos do fundo do coração. Continue fazendo a diferença na vida dos seus filhos e filhas. De uma forma muito especial, muito carinhosa, quero fazer uma surpresa.